pessoal não se decide lá, hein? É Brasil ou é Equador, pessoal? Pô. Voltamos com imagens de Guadalajara. Jogos Pan-Americanos. É o tênis em destaque, aqui pela TV 8. Imagens do Terra, do site Terra. Servindo para se manter na partida, Julio César Camposano, do Equador. Erro de Camposano na rede, 0-15. Na segunda bola, um erro primário para mim, mas bom para o Brasil, bom para nós. 0-15. Oitavo game, terceiro set. E é segundo saque novamente, o Camposano não começa bem com o serviço. Game muito importante para ambos os jogadores. Saque bem profundo agora do equatoriano. Se jogou mal agora o Rogerinho. Devolução de forehand. E mesmo que a bola não tivesse tocado a fita, sairia de qualquer maneira. Não jogou bem esse ponto. O Rogério acabou cometendo o erro muito cedo no ponto. 15 iguais. Segundo serviço. Bola fora de Dutra Silva na devolução de forehand. Jogou longe, não pegou bem na bola. Num rally longo, num ponto longo neste game. 30-15. Em jogo realizado na quinta-feira, dia 20, um dia antes, a dupla brasileira Teliana Pereira e Vivian Senini acabaram perdendo a vaga para a decisão na chave de duplas no feminino. Para as norte-americanas e favoritas, Christina McHale e Irina Falcone por 2-7-1, 6-2, 2-6 e 10-6. Erro de Rogério Dutra Silva no golpe de slice. 40-15. Portanto, a Teliana Pereira, que é a irmã do... também um dos novos jogadores aí, a nova safra brasileira, o José Pereira Júnior, e a Vivian Senini vão disputar, portanto, a medalha de bronze da chave feminina de duplas. Game point para Camposano, segundo serviço. Ainda segundo serviço, a bola tocou na fita antes de quicar na área de serviço. Bola tocando na fita, a devolução do Rogério Silva e passou para o outro lado. Bola vencedora, winner do Rogério Silva, mas com muita sorte. A bola quicou muito curta, inapelável para o Camposano que você vê aí. 40-30. Muita sorte aí do brasileiro, ele pede desculpas. Ele levantou a mão esquerda ali pedindo desculpas para o seu adversário. 40-30, ainda game point para Camposano. Segundo saque. Momentos nervosos aí na partida, vamos ver como vai se sair após esse segundo saque o Camposano. Boa bola do Rogério! Grande bola do Rogério, grande ataque no forehand da paralela. O Camposano estava um pouco distante da jogada, acabou sendo surpreendido pelo golpe potente, este golpe de forehand aí que você vê. Estava distante do lance, o Camposano não conseguiu fazer a devolução, portanto erro forçado. E a vantagem de 40-15
que tinha o equatoriano já foi para o espaço. Estamos em iguais. Segundo serviço, saiu bastante aí o primeiro saque do equatoriano. Na linha, o serviço do Camposano e bola curta do Rogério. Na sequência, na segunda bola, a ganhadora do Camposano no contrapé do Rogério Silva. É vantagem para Camposano. Não pegou muito bem o Rogério, a bola passou, mas a bola subiu. E pegou na subida o Camposano para fazer a bola vencedora. Vantagem para o equatoriano. Não pegou bem de novo o Rogério. E vai ser atacado de novo pelo Camposano. Que faz mais uma bola ganhadora angulada de forehand. Para manter o game de serviço. 4-4, terceiro set. Aí está o replay, bola curta novamente do Rogério. Partiu para o ataque o Camposano no golpe de forehand. Um ponto bem parecido com o anterior. Duas bolas vencedoras na sequência para o Camposano. 4-4, último set. Servindo Rogério Silva. Estranha essa marcação, eu tive a impressão de que a bola teria tocado a linha. Rogério não se queixou, então segue o jogo, segundo serviço. Atacando o Camposano, belo golpe potente de forehand, provocando o erro do Rogério Silva, que pegou com um certo atraso. E acabou jogando na rede, na devolução de forehand. 0-15, nono game, terceiro set. Erro de Camposano. Quebrou o ritmo Rogério Silva no golpe de slice. Na sequência, o Camposano tentou também retrucar de slice e acabou cometendo o erro. 15 iguais. Let, primeiro serviço. Erro não forçado do Camposano no golpe de backhand. 30-15. Mais um erro não forçado de backhand do jogador equatoriano. Segundo serviço. Partida semifinal dos Jogos Pan-Americanos Guadalajara 2011, que você acompanha aqui na TV 8. Dupla falta do Rogério Dutra Silva, 30 iguais. Hora errada para a dupla falta, momento importantíssimo da partida. Vamos lá, Rogério, vamos lá. 7 duplas faltas, número muito alto. Uma apenas do Camposano. Mas agora sacou bem o primeiro serviço. E aí os dois jogadores trabalhando. Bola tocando a fita na devolução do Rogério. E bola na linha aqui do equatoriano. Mais confiante o equatoriano neste momento da partida. E aí o erro no último golpe desferido pelo Rogério Dutra Silva. Bola fora, 30-40. E aí dando motivo
para a torcida do Equador acordar. O up de slice, vocês viram aí, de backhand. E o erro do Rogério Silva, a bola saiu por muito pouco, mas ficou para a história o erro do brasileiro. 30-40, breakpoint importantíssimo. Camposano foi o único jogador neste terceiro set em quadra que teve breakpoint a seu favor. Isso foi no terceiro game, mas o Rogério conseguiu dar a volta por cima. Segundo saque aqui para o brasileiro. Bola curta do Camposano. Grande ataque do equatoriano. Olha o perigo, olha o problema, olha o problema. Aí está, bola vencedora de Julio César Camposano para quebrar o serviço de Rogério Dutra Silva no momento importantíssimo da partida. 5-4 para Julio César Camposano no terceiro e último set. Situação muito complicada para o brasileiro. Voltaremos dentro de instantes. O Camposano irá servir para chegar à final. Muito bem, estamos de volta aqui pela TV 8. Imagens do site terra.com.br. Aí uma garota bonita nas arquibancadas, né, linda? Olha pra frente aqui. Pode se esconder, moça, pô. Tá, tudo bem, vai. Mesmo assim, você é bonita. Vem aí, Julio César Camposano servindo para a partida. Ele que lidera 5-4 o terceiro set. O Rogério Silva venceu o primeiro 7-6-4, o segundo 7-6, com 7-5 no tiebreak para o Camposano. Nossa, o Rogério Silva acabou deixando a raquete escapar. Ainda bem que a bola foi fora no saque do Camposano, segundo serviço. Grande devolução do Rogério Dutra Silva. Explorando o backhand do Camposano, e foi no backhand que o equatoriano cometeu o erro. Bola na rede, 0-15. Décimo game, terceiro set. Segundo serviço. É o Rogério Silva fazendo ali os movimentos de backhand. Mas vamos ver se é lá que o Camposano vai jogar. Ah, jogou no forehand. Ah, pegou mal. Pegou mal de novo Dutra Silva. Pegou na borda da raquete. No golpe de forehand. 15 iguais. Vamos lá, Rogério, vamos lá. Vamos que ainda tem jogo. O jogo ainda está acontecendo. O jogo só termina quando dá um aperto de mãos. Aí não tem jeito. Vamos lá. 15 iguais. Grande saque do Camposano. É ace para o Equador. 30-15. Excelente serviço aberto de Camposano para o delírio dos equatorianos. Não é para menos, né? Aí está. Empata nas estatísticas de aces o Camposano. 5-5. 30-15, a 2 pontos da vitória o Camposano, que já havia vencido um brasileiro. Oh, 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 Camposano! Isolou Madeirona, hein? 30 iguais. 2 pontos nervosos. Esses últimos. Quer dizer, do 15 iguais, né? Que o Rogério cometeu o erro, pegou mal, agora pegou mal o Camposano. Eu dizia que o Camposano eliminou o João Olavo Souza do Brasil na segunda rodada. Cabeça de chave número 2, duplo 7-5. Mas vamos torcer para que o Rogério Dutra Silva consiga passar pelo Camposano. Não dê esse gostinho a ele. Isso, ataca o backhand. Ataca o backhand, Rogério. Isso. Boa. A bola flutuou tanto que eu até achei que a bola fosse sair. E é o que tá fazendo o Rogério, explorando o backhand. Mas agora tá variando. Grande bola do Rogério.
Nossa, bem profunda essa bola. Drop shot. Olha aí, Camposano chegou. Gol do slice, a bola foi para fora. Que ponto do Rogério. Teve muita paciência. Boa, Rogério, é isso aí. Teve muita paciência agora o brasileiro. Que terminou aí nesse golpe de slice. Essa deixada, esse drop shot. Provocando aí da brusca do Camposano a rede. Camposano tentou o golpe de slice cruzado, jogou para fora. 30-40 é break point. Para Rogério Dutra Silva, para devolver a quebra. Vamos lá, Rogério. Momento importantíssimo da partida e o Camposano está sentindo este momento. Bom serviço. E abandonou o ponto o Rogério, mas ele pediu para o pegador de bola devolver a bola. Pode ser que ache algum problema na bola. O Camposano olha desconfiado. O Rogério Dutra Silva está levando a bola para o Carlos Dias. Bom, ainda é 30-40, voltamos aqui. O Carlos Dias, colombiano, juiz de cadeira, certificou que a bola jogada realmente estourou. Voltou o ponto, é break point ainda para o brasileiro. Grande bola do Rogério. Do lado de cá agora, bola saiu curta. Camposano no golpe de backhand, bola boa. Foi boa, foi boa. Foi boa. Ah, foi fora? Boa para nós então. Boa para o Brasil, juiz de linha. Deu fora, eu não sei quem deu fora na verdade. Na verdade eu não entendi, foi boa essa bola, lá está. Boa pra nós, porque o juiz de linha deu bola fora, mas a bola tocou a linha. Realmente o Camposano foi prejudicado. Bom pra nós do Brasil, mas pro esporte não muito. Mas tudo bem, segue o jogo. Game para Rogério Dutra da Silva, que quebra o saque de volta. Uma situação estranha, é verdade, mas... segue o jogo, galera. Segue o jogo. Que coisa, não? 5-5, terceiro set. Começou sacando bem aí o Rogério Silva. E pressionando. E agora para o smash. Camposano chegou e vai devolver a bola para o outro lado. O Rogério Silva jogou do outro lado. Camposano quase chega de volta. Que ponto. Camposano, quem é você, cara? De onde? Que planeta tu veio, Camposano? Como ele se defendeu bem aqui. Aí o smash não foi tão potente. Camposano chegou e devolveu, jogou para o outro lado. E o Rogério teve que fechar a bola nesse overhead. Que ponto! 15-0. É, caso o smash tivesse sido mais seguro, o Rogério não teria passado por esse sufoco, mas tudo bem. Camposano foi guerreiro agora. Mas felizmente, ponto nosso. Ainda primeiro serviço em 15-0. 11º game do terceiro set. Ace para Rogério Silva, 30-0. 6 aces para o Rogério, 5 para o Camposano. 30-0. Mais um ace para o Rogério. Opa, agora foi a vez do Camposano jogar a bola lá para o Carlos Dias. Problemas com a bola também. E a bola será trocada. Então vai voltar o ponto. Segundo serviço, a bola tocou na fita e saiu. Na linha, o segundo serviço. Grande bola de backhand do Rogério. Tá correndo muito, hein, Camposano? Fala sério. Bola na fita do Camposano. Tá distribuindo bem, Rogério. Grande ponto! Grande ponto do Rogério Silva.
Erro de Camposano, pegou atrasado, a bola acabou saindo na lateral da quadra. Excelente ponto jogado pelo Rogério, que tem game point para manter o saque. Vocês se recordam, no game anterior ele teve o saque quebrado e permitiu que o Camposano tivesse a chance de sacar para o set, para a partida inclusive. Mas depois o Rogério conseguiu devolver a quebra de serviço e agora temos o Rogerinho servindo para voltar a liderar neste terceiro set. Jogo dramático por aqui, ó. Segundo serviço. Segundo saque para Rogério Silva. Bom saque, pegou atrasado o Camposano, que tentou a bola vencedora de backhand. Ao contrário disso, a bola foi direta para fora. Game para Rogério Dutra Silva, que faz 6-5 no terceiro e decisivo set. Na sequência, o Camposano servirá para levar a partida para o tiebreak. De novo. Muito bem, estamos de volta. Semifinal do torneio de tênis masculino, chave de simples, Pan-Americano, Guadalajara 2011. Entre o brasileiro Rogério Dutra Silva e o equatoriano Julio César Camposano, que está aí recebendo as bolas para sacar. Bolas novas de novo. Para tentar levar o terceiro e último set para o tiebreak. Decisão para quem será o finalista dos Jogos Pan-Americanos. Estamos torcendo para que o Rogério se dê bem. Já temos aqui um rally. Que ponto! Dois corajosos aqui agredindo. Quebrando o ritmo agora o Rogerinho. Bola fora! Bola fora do Camposano! Mais uma vez isso acontece neste set. O Rogério dominando as ações. Aliás, os dois agredindo com golpes potentes. Na penúltima devolução, o Rogério Silva faz uma devolução de slice, quebrando totalmente o ritmo. Na sequência, tivemos aí o Camposano cometendo um erro não forçado de forehand. Bola fora, 0-15. 12º game do terceiro e último set. Primeiro set vencido pelo Rogério Silva por 6-4. O segundo, 7-6, com 7-5 no tiebreak para o equatoriano. Segundo serviço. Ousaria dizer que o Rogério está a 3 pontos de vencer a partida. Vamos ver. Segundo saque aí para o equatoriano. Bola bem profunda, dentro. Grande bola! Bola vencedora do Rogério Dutra Silva para fazer 0-30. Faltam 2 pontos para o fim da partida. Vamos rever. Um replay bem lento, a bola pareceu ter beliscado a linha, com certeza. Camposano queria que fosse marcada a bola fora, o brincalhão, né? Mas a bola claramente foi boa, é verdade que pegou um pouquinho a linha, enseja dúvidas, mas a bola claramente foi boa. 0-30, e segundo serviço novamente, não encaixou o primeiro saque, o Camposano continua assim, cá pra nós. Bola curta do Camposano, bola baixa, subir a rede do Camposano agora. Passada e o bate pronto, provocando erro forçado, portanto. O Rogério Dutra Silva, bola curta, bate pronto do Camposano, mal posicionado e acabou cometendo o erro forçado. Bola fora, 0-40, triplo match point para Rogério Dutra da Silva.
para ir à final. Mais um brasileiro para decidir o ouro do Pan-Americano. Isso acontece desde 2003. Fernando Melegeni ganhou do Marcelo Rios em Santo Domingo. E o Flávio Sareta venceu o Adrián García do Chile no Rio de Janeiro 2007. Dupla falta de Camposano. Vence o jogo Rogério Dutra Silva por 2-7-1. Parciais de 6-4, 6-7 e 7-5. Dramática vitória do Rogério Dutra Silva, que vai decidir o ouro do Pan-Americano. Para a festa da meninada. Aí a Helena Pereira à direita, vocês viram? Aí o Camposano absolutamente decepcionado, porque terminar uma partida fazendo dupla falta não é nada agradável. Ao contrário disso, temos aqui o Rogério Dutra Silva aliviando a tensão depois dessa batalha. Que jogão! É verdade que ele poderia ter vencido bem antes, afinal de contas, liderava por 6-4, ele havia vencido o primeiro set por 6-4. E 5-4 no segundo set, saque para vencer a partida em dois sets. Não conseguiu. E aí está, o vencedor da semifinal, Rogério Dutra Silva. No sufoco, ele perdeu o segundo set no tiebreak. Chegou a salvar set point com o serviço, antes de levá-lo para o tiebreak. Depois acabou falhando no serviço. E agora no terceiro set, ele acabou contando com um nervosismo maior do Camposano, que sacou para a partida em 5-4. E agora no 6-5, para levar o jogo para o tiebreak, perdeu o saque na dupla falta. Ele não fez nenhum ponto no último game de saque. 0-40, ele perdeu de 0 o último game de serviço. E aí está a vitória do Rogério Silva. Thank you for your attention also. É isso aí, galera. Grande vitória do Brasil. O Brasil vai disputar a medalha de ouro em Guadalajara 2011.